laugh and play. I want to laugh and play with you all day. Play, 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 play all day. I want to laugh and play with you all day. Play, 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 play all day. Hey, hey, hey. Oh, oh. Cleo e Cuquin. O Dia das Bruxas. Bruxas é legal e divertido também. Viu? Legal. Pessoal, a decoração está bagunçada. O que iremos fazer? Chapéu, vassoura e caldeirão. O Dia das Bruxas tem que ser muito especial. Então vamos deixar a decoração da nossa festa especial também. Como? Assim. Puxa, que fantasia legal. Estou falando da sua, Tomate. Você é uma... um sapo? Mas vai virar um príncipe? Ah, você virou um vampirinho! Vamos fazer uma poção e deixar a decoração super especial. Vamos misturar babinha de cachorro, gosma de sapo e agora o ingrediente mais importante, uma linda abóbora. Puxa! Espera, vou acrescentar flores para ficar cheiroso. Agora as palavras encantadas. Gnomos, duendes e fadas. Deixem nossa festa bem caprichada. Cheiro de madeira pede bananeira. Queremos uma festa bem maneira. Parada bonita de bom coração. Faça aparecer uma decoração. Ficou cheio de florzinhas. E tem cheirinho de morangos. Mais bruxinhas e vampirinho também. Ainda faltam muitos enfeites. O Dia das Bruxas é demais. Oh!
Vem, Cuquin! Vem brincar com a gente! O quê? Cuquin? Que truque legal! Nossa noite foi demais! E agora eu sei o que eu quero ser quando eu crescer! Uma bruxinha boa!